Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Pois é, eu quero dar um aviso rápido para vocês. A Amazon Brasil está fazendo um desconto incrível nos meus livros, na série Lendas Caninas, os três livros. O preço, que normalmente aí no Brasil era R$ 39,99 cada livro, caiu para R$ 7,99. Incrível! Estão fazendo esse desconto, eu não sei por quanto tempo. Então, se você ainda não leu os livros da série Lendas Caninas, aproveite, dá uma entrada lá no amazon.com.br. Eu vou deixar uma foto aí, ó. Tá vendo a foto aí, ó? Do desconto que eles estão fazendo. Só você entrar lá no amazon.com.br, procurar por Lendas Caninas, e você vai encontrar os três livros da série com preço de R$ 7,99, um super desconto. Então aproveita, dá uma entradinha lá se você ainda não adquiriu o seu livro. Lembrando que essa oferta é válida apenas para e-books. Então, se você ainda não leu o livro, essa série que virou best-seller em vários países, vendeu cópias aí, mais de 50 mil cópias no mundo inteiro, quiser aproveitar, lê o meu livro, Lendas Caninas está com descontaço no amazon.com.br, R$ 7,99 cada livro. Valeu, galera!